Virgínia testando a paciência da Maria Flor. Olha a arte. Olha a arte. Olha a arte, ó. Vem cá pedir mãe. Benção, mãe, quer dizer? Benção, mamãe. Deus te abençoe. E um abraço. E um beijo. E eu te amo. Amo, mamãe. Eu te amo. Amo. Ó, fala, te amo. Sim, amo. Eu te amo mais. Eu amo mais. Eu que te amo. Não. Eu que te amo. Não. Eu te amo sim. Ó, eu te amo sim. Eu que te amo. Não. Eu que te amo. Não, mamãe, não. É meu. É meu. Como chama onde a Maria põe a mãozinha? Rédea. Rédea. Leonora, como chama onde coloca o pezinho? Estribo. Estribo. Maria, como chama onde coloca o bumbum? Sé? Sela! Muito. Que é aquele desenhozinho lá? O primeiro, ó, pra tia Kênia. Bota. Muito bem! E o segundo ali? Capacete. Qual que é aquele ali? Capacete. Muito bem! Agora, Leonora. O que é isso? Você quer ir lá ver o quadro Flo-Flo? Sim. Vamos lá ver o quadro Flo-Flo. Vem, Flo-Flo, vamos lá. Eita. Leva lá no quadro Flozinha, vem. Quadro, vamos lá no quadro Flo-Flo. Vem, Maria, ver o quadro Flozinha. Flo-Flo. Aí. Nossa! Nossa! É biografia! Olha! O que você está fazendo, Maria? O que você está? Trabalhando. Você está limpando pra gente? Tá, obrigada, tá? E a Flo-Flo, o que a Flo-Flo está fazendo? Sabe o que é bom? Que lá no supermercado também está com uma tacinha para dar uma leite, né? Passa, passa, passa.